Carlos Lacerda. Nunca tive medo dos comunistas, só contra o comunismo. Almirante Aragão! Almirante Aragão! Assassino monstruoso! Incestuoso miserável! Almirante Aragão, não se aproxime, porque eu te mato com meu revólver! Um homem de muitas faces, aclamado e odiado. Passou a história como golpista e apelidado de O Corvo. Para seus seguidores, ele foi um demolidor, em especial de presidentes. E comunista, a símbolo da direita conservadora. Essa é a história de Carlos Lacerda, na contramão da história. Natural do Rio de Janeiro, registrado em Vassouras, estado do Rio, no ano de 1914. Carlos por Karl Marx e Frederico por Friedrich Engels. Filho de Olga e Maurício Lacerda, nasceu em uma família intimamente ligada à política. Seu pai foi deputado federal filiado ao Partido Comunista. Este, assim como seus irmãos, eram importantes dirigentes do partido. Sebastião, o seu avô, havia sido ministro de Prudente de Moraes e membro do STF. Desde cedo se interessou pela política, filiando-se ao Partido Comunista, onde se tornou um militante. Em 29, ingressa a carreira jornalística, escrevendo artigos para o Diário de Notícias. Em 32, inicia a Faculdade de Direito do Rio de Janeiro. Já em 34, passa a ser um dos principais articuladores da Aliança Nacional Libertadora, a ALN, partido surgido em oposição ao crescente movimento integralista, que em 1936 já alcançava mais de 600 mil filiados. Foi ele um dos principais incentivadores de Luiz Carlos Prestes, como dirigente da ALN, e fez o seu discurso enquanto este estava na clandestinidade. Lacerda foi preso em 37 pelo Estado Novo de Vargas, sendo liberado alguns dias depois. Após isso, volta em 38 às suas atividades jornalísticas. Em 39, rompe de vez com o Partido Comunista, sendo assim considerado um traidor por seus pares. Defendeu o Estado Novo de Vargas, porque segundo ele, livrar o Brasil da ameaça comunista. Alguns anos depois, em 45, também defendeu a derrubada de Vargas, ao fim da Segunda Guerra Mundial. Traduziu muitos livros, entre eles obras de Tolstói, Shakespeare, além do prefácio de Estratégia da Paz do presidente americano John F. Kennedy. Torna-se um conservador e antigetulista, filiado a UDN, União Democrática Nacional. Devido à sua inegável coragem, erudição e oratória, torna-se dela o nome mais importante. Obteve grande êxito com sua coluna no Correio da Manhã, a qual intitulou Tribuna da Imprensa. Em 47, foi eleito vereador pela UDN, no Distrito Federal, na época localizado no atual estado do Rio de Janeiro. Dois anos depois, foi afastado do Correio da Manhã. Com a ajuda de amigos, cria o seu próprio jornal. Com
o nome da seção que utilizava no Correio da Manhã, a Tribuna da Imprensa. Seu jornal foi um espaço usado para defender suas visões pessoais e atacar adversários, em especial Getúlio Vargas. Lacerda então disse sua famosa frase: "O senhor Getúlio não deve ser candidato. Se for candidato, não deve ser eleito. E se for eleito, não deve tomar posse. E se tomar posse, não deverá governar." Para sua frustração, foi eleito como presidente. A ele fez uma série de críticas e denúncias, muitas delas infundadas, através de seu jornal. Foi apelidado de O Corvo, porque, segundo seus adversários, estava sempre à espreita de um golpe. Além disso, tinha olhos profundos. Abriu uma CPI para acusar Vargas de ter financiado ilegalmente o seu rival, Samuel Weiner, do jornal A Última Hora. Não conseguiu provar nada. Fundou então o Clube da Lanterna para combater Vargas e, junto com a UDN, tentou fazer o impeachment do presidente. Novamente, fracassou. E a situação se tornou insustentável em 1954. Lacerda, ao voltar de um comício para cerca de 1000 pessoas no pátio do Colégio São José, foi alvejado em frente à sua casa, na Rua Toneleiros, Copacabana. Resultado morte para Major Rubens Vaz, que fazia sua segurança. Mesmo sem provar o envolvimento de Vargas, as investigações incriminaram seu braço direito, Gregório Fortunato, o Anjo Negro. Foi acusado de planejar a morte de Carlos Lacerda. Vargas teria dito a Gregório: "Nem mesmo meu pior inimigo poderia ter tramado coisa assim." Outra versão diz que Gregório, em verdade, estaria investigando Lacerda, que possuía uma amante, fato que o desmoralizaria perante a sociedade tradicional da época e seu eleitorado predominantemente conservador. Isso explicaria o estranho fato de Climério e João Alcino, autor dos disparos, estarem em um táxi no dia do ocorrido, o que, por sinal, foi chave para elucidar o caso. Major Vaz, como oficial do exército, não poderia exercer tal função. João Alcino decide tomar nota da placa de seu carro, porém, inexperientemente, é reconhecido e, no meio da confusão, acaba atirando. Seja como for, Lacerda e a Tribuna da Imprensa exigem intervenção militar e a derrubada do presidente. Cercado, Vargas comete suicídio. Emocionou mesmo os corações mais frios. Pusera termo à vida o presidente Vargas. A morte de Vargas chocou a nação e gerou revolta nacional contra Lacerda. Lacerda esconder com proteção dos militares na embaixada dos Estados Unidos para não ser linchado. Mesmo assim, tenta derrubar o vice de Getúlio, Café Filho, com duras críticas, substituindo-o por Carlos Luz, mais alinhado ao seu posicionamento. Café Filho se alega doente depois de uma crise onde Jurandir e Mamed incitam um golpe militar para não permitir que Juscelino Kubitschek tomasse posse. Isso porque Juscelino foi próximo a Getúlio Vargas. Isso foi dito em meio a um velório. Ao ver tal cena, Lotti exigiu punição imediata. Luz, aliado de Lacerda e de Mamed, nega. Lotti renuncia a seu posto. Isso gera uma crise nacional. Odílio Denis ocupa pontos chaves do Rio, depondo Carlos Luz,
o golpe preventivo a fim de garantir a posse de JK. Lacerda e Luz adentram ao cruzador Tamandaré, junto ao Coronel Mamed. Nereu Ramos consegue instaurar estado de sítio. Aconselhado por Afonso Arinos, Lacerda foge para Cuba de Fulgêncio. Em 56, não aceita o resultado da eleição. Juscelino tinha sido eleito com 36% dos votos, ou seja, maioria simples, o que era perfeitamente legal. Mas Lacerda alega que era necessário ao menos 50% dos votos, mais um, para dar legitimidade ao presidente. O exército encontrava-se conturbado, devido às múltiplas visões ideológicas. Houveram vários focos de tentativa de derrubada contra o presidente Juscelino. Todas foram debeladas. Lacerda, dos Estados Unidos, escreve para o Globo, o Estado de São Paulo e o jornal A Tribuna da Imprensa. Crítico da construção de Brasília, acusa JK de corrupto e irresponsável. No ano seguinte, volta ao Brasil, com grande apoio popular, e também volta a seu cargo. Em 59, foi alvo de um inquérito realizado pela Justiça Militar, sob a alegação de violar documentos sigilosos do governo. Vossas Excelências, senhores membros da Comissão de Constituição e Justiça, não vão decidir do destino político de um jornalista a quem a confiança de uma parte considerável do eleitorado incumbiu de aqui representar a nação. Vão decidir do próprio destino do poder legislativo e, por via de consequência, do futuro próximo da própria nação e do regime democrático que ainda é no Brasil uma promessa há muito tempo adiada. Parece que uma estranha circunstância acompanha esses episódios e que tudo o que nos acontece ganha na boca de presa dos nossos inimigos nome trocado. Agrediram-me, chamam-me agressor. Tentam matar-me, dizem-me assassino. Invadem-me a vida privada e a boca fácil do ministro da Fazenda chama-me, se estou bem lembrado, invasor de lares. Em 60, torna-se apoiador de Jânio Quadros, a quem tinha comparado a Hitler alguns anos atrás. Se candidata a governador do recém-formado estado da Guanabara, atual Rio de Janeiro. Curiosamente, foi eleito por maioria simples, assim como JK, com pouco mais votos que seu adversário, Sérgio Magalhães, também favorecido indiretamente pela candidatura de Tenório Cavalcante, o homem da capa preta. Seu jingle de campanha é eternizado por Luiz Gonzaga. Tenha calma, meu amor, não desespere, meu bem. Jânio Quadros vem aí, Carlos Lacerda vem também. Tenha calma, meu amor, não desespere, meu bem. Jânio Quadros vem aí, Carlos Lacerda vem também. Foi beneficiado pelo Inter-American Development Bank e pela Aliança pelo Progresso, projeto político executado pelos Estados Unidos durante a presidência de John F. Kennedy. O objetivo era integrar países da América no aspecto político, econômico, social e cultural, para evitar que outros países se tornassem socialistas, como tinha ocorrido em 59 com Cuba. Assim que toma posse, inicia uma memorável reforma no estado. O estado da Guanabara organizou uma exposição de fotografias, gráficos, levantamentos aerofotográficos, mostrando assim os espantosos contrastes do mais novo estado da federação. Os gráficos evidenciam que problemas idênticos aos do Nordeste e aos da Amazônia existem também na cidade que foi durante 2 séculos a capital do país. A seca, as habitações ribeirinhas como verdadeiras palafitas, a precariedade da rede de esgotos sanitários. Todas essas questões foram ventiladas nos debates das sessões plenárias pelo governador Carlos Lacerda. E o presidente da República encarou-as de frente. Assim que toma posse,
inicia uma memorável reforma no estado, como o conjunto habitacional da Vila Kennedy, em homenagem ao presidente Kennedy, a Cidade de Deus e Jacarepaguá. A oposição o criticou, porque, segundo ela, era uma manobra para retirar pobres de áreas nobres da cidade e colocá-los em áreas afastadas. Lacerda autoriza a criação de mais de 200 escolas, acabando com o déficit de aprendizado. Industrializa o estado. Além disso, faz reformas a fim de solucionar problemas como o da falta de água, problema que já perdurava há séculos. A estação de água Guandu é hoje a maior do mundo. Também foi responsável pelo plano diretor, que culminaria na criação da linha vermelha e da linha amarela, a qual recebeu seu nome. Criou o túnel Rebouças e completou o túnel Santa Bárbara, considerado um dos maiores e mais modernos do mundo naquela época. Fez obras de saneamento. Eram anos otimistas para o Rio. Criou campus da Universidade do Estado da Guanabara, atual UERJ, onde ficava a antiga favela do Esqueleto. Além disso, criou o Aterro do Flamengo, projeto histórico para o Rio. Por outro lado, foi acusado de envolvimento na Operação Mata Mendigos, onde policiais eliminavam moradores de rua incômodos de áreas nobres do Rio. Apesar disso, nunca foi provado seu envolvimento direto. Sempre demonstrou muita coragem. Durante uma madrugada, foi informado que havia se instaurado uma rebelião carcerária, onde um guarda havia sido morto. Nenhum dos oficiais tinha coragem de entrar. Lacerda ordenou que abrissem os portões. Adentrou junto ao cardeal, praticamente sozinho. Libertou dois guardas e negociou o fim da rebelião. Quanto a Jânio Quadros, teve desentendimentos com este logo nos primeiros meses, retirando seu apoio e tornando-se um opositor. Afonso Arinos, da UDN, resumiria dizendo: Jânio era a UDN de porra. Em 61, teve de vender seu jornal, alegando dificuldades financeiras. Jânio Quadros renunciava e, em seu lugar, assume João Goulart, ex-ministro do Trabalho e sucessor de Getúlio Vargas. Novamente, Lacerda vê a sombra de Getúlio. Soube alimentar o pânico comunista e, em 62, se encontra pessoalmente com Kennedy. Este que tinha medo de perder países da América do Sul para o comunismo, assim como Cuba. Lacerda se torna um importante aliado. São criados o IPES e o IBAD, com o objetivo de propagar ideias anticomunistas na sociedade. Orientemos no sentido único a ação dos democratas para que não sejamos vítimas do totalitarismo. E é justamente para coordenar o pensamento e a ação de todos aqueles que não querem ficar de braços cruzados diante da catástrofe que nos ameaça, que é necessário criarmos um organismo novo, com uma mensagem nova para a nova realidade do Brasil de hoje. Temos uma finalidade básica: evitar que a difícil situação que o país atravessa venha a comprometer nossas instituições democráticas e tradições cristãs. Lacerda se torna obstinado a matar de vez a figura de Getúlio, personificada agora em Jango. Tenta impedir a posse a qualquer custo. Segundo ele, só existiam duas alternativas: destruí-lo agora ou impedir que ele governasse. A tensão começa a atingir o pico. Lacerda começa a pegar novamente intervenção militar. Ao Los Angeles Times, pede até intervenção dos Estados Unidos se for necessário. Chama Goulart de uma versão comunista de um totalitário à moda sul-americana. Sua fala não teve apoio nem mesmo em seu próprio partido. Aconselhado pela ala legalista do exército, Jango tenta decretar estado de sítio. Dois dias depois, desiste. Dizia também que as escolas públicas
eram centros de formação marxista. Junto ao padre José Trindade, faz uma campanha em desfavor do ensino público, desejando uma escola sem partido e em favorecimento de modelos alternativos, como escolas religiosas, empresariais e privadas. Isso gerou revolta em alas estudantis, de professores e operários, o que marcaria a campanha de defesa da escola pública, por Darcy Ribeiro. Jango, sem apoio amplo do Congresso, se aproxima cada vez mais dos setores populares. Julião diz: se necessário, já temos mais de 500 mil campesinos prontos para defender Jango e a reforma agrária. Nós já podemos dispor de 500 mil camponeses para responder aos gorilas como os gorilas quiserem, na lei como nós desejamos, na marra se eles também quiserem. A polarização se torna cada vez mais extrema. Vem o comício da Central do Brasil, reunindo cerca de 200 mil trabalhadores. Trabalhadores do campo se apoderarão então ver concretizada, embora em parte, a sua mais sentida e justa reivindicação, aquela que dará um pedaço de terra própria para ele trabalhar, um pedaço de terra para ele cultivar. Aí então, o trabalhador e a sua família sofrida, irá trabalhar para ele, porque até aqui ele trabalha para os donos da terra que ele aluga, ou para os donos da terra que lhe entrega sua produção. Com o alto testemunho da nação e com a solidariedade do povo, reunido na praça que só o povo pertence, o governo, que é também o povo e que também só o povo pertence, reafirma seus propósitos inabaláveis de lutar com todas as suas forças pela reforma da sociedade brasileira. Não apenas pela reforma agrária, mas pela reforma tributária, pela reforma eleitoral ampla, pelo voto do analfabeto, pela elegibilidade de todos os brasileiros, pela pureza da vida democrática, pela emancipação econômica, pela justiça social e, ao lado do povo, pelo progresso do Brasil. Ali se instituiu a nacionalização de todas as refinarias da Petrobras e o compromisso de reformas de base através da lei. A resposta veio pouco tempo depois, incentivado por Lacerda, Ademar de Barros e setores da Igreja Católica, em especial o padre Peyton, vindo dos Estados Unidos, este que era chamado de Padre Hollywood, por ser parco de Hollywood nos Estados Unidos, e por seu jeito artístico de se expressar, formando a campanha da família que reza o Terço Unida Permanece Unida, que culminou com a marcha Com Deus pela Liberdade, reunindo cerca de 500 mil pessoas. Enquanto os militares se preparavam para por fim a mazorca entronizada, o povo tomava a iniciativa de reafirmar a sua convicção democrática e o seu amor à ordem. Em São Paulo, quase sem preparativo algum e sem custar dinheiro, espontânea e pura, a marcha da família Com Deus pela Liberdade reunia centenas de milhares de pessoas de todas as classes. Num movimento de redenção irresistível deflagrado em Minas Gerais e logo em seguida São Paulo, Guanabara e outros estados, tendo à frente as forças armadas do Brasil, a pátria se levanta contra os que tentavam vilipendiá-la. Basta! O estopim veio no dia 22 de março, no estado da Guanabara, comandada por Lacerda, com a revolta dos marinheiros, esses que desejavam liberdade para estudar, casar e não serem presos ao desistir da carreira militar. Almirante Aragão é chamado para debelar os revoltosos,
mas ao invés de atacá-los, junta-se a eles, em protesto. A alta cúpula do exército exige medidas drásticas, mas Goulart perdoa os revoltosos, esses que dele eram partidários. A partir dali, a situação se torna incontornável. Lacerda clama pelo golpe contra o presidente Jean Goulart, através dos militares. Logo, ele seria o... Jango chega a cogitar a sequestrar Carlos Lacerda com o apoio do almirante Aragão. Porém, a ordem nunca foi dada. Se quisesse, Jango também poderia ter capturado Castelo Branco e Costa e Silva, que estavam sem exército no momento. Não o fez. Lacerda se armou com policiais e apoiadores no Palácio da Guanabara, chegando mesmo a desafiar almirante Aragão pelo rádio. Atenção, soldados! Atenção, soldados da Polícia Militar! Atenção, bravos da Polícia de Vigilância! Atenção, bom cidadão, voluntários! Atenção, povo carioca! O Palácio Guanabara está sendo atacado pelos comunistas na sua loucura criminosa! Morreremos aqui, mas defenderemos aqui até o fim! A sua honra, a sua liberdade, brasileiro! Levanta-se e luta! Faça os comunistas na rua! Se necessário, mas defenda a sua honra! Defenda o seu honra! Aqui estamos para morrer por ti, para matar por ti, antes que a sua pátria seja morta pelos traidores! Viva a dignidade do Brasil! Almirante Aragão! Almirante Aragão! Assassino monstruoso, incestuoso miserável! Almirante Aragão, não te aproximes, porque eu te mato com meu revólver, canalha! Bandido, traidor, a sua hora chegou! Morte enquanto é tempo, garante a impunidade! Bandido, matador e mandante inocentes soldados para matar outros soldados, para esconder sua desonra de canalha! Atenção alcançava também o Senado, que em uma manobra derrubou, durante a noite, o presidente. Não está mais na hora da retórica, nem da filigrana, agora está na hora de brigar. Se vocês querem brigar, já começou. Chega de conversa, chega de desafio, então vai ser na marra. E daí? Agora é na marra. Tente contra a democracia, e os trabalhadores dão de parar. Porto por porto, navio por navio. Fábrica por fábrica, e as greves vão também para o campo. Pediram o povo nas ruas e o povo está nas ruas. O povo sim, não o povo mastigado como chiclete na boca dos demagogos, mas o povo que sofre, o povo que é esmagado. Quero apenas lembrar a Vossa Excelência que passada meia-noite já é primeiro de abril. É isso que eu ia dizer, Vossa Excelência. Vossa Excelência, vai lutar o primeiro de abril. Vossa Excelência, Vossa Excelência, tentaram passar o primeiro de abril com uma antecipação de 24 horas. A cidade de Brasília foi sitiada então. Comunico ao Congresso Nacional que o senhor João Goulart deixou o governo da República. O presidente da República incumbiu-me de comunicar a Vossa Excelência que, em virtude dos acontecimentos nacionais das últimas horas, decidiu viajar para o Rio Grande do Sul. O presidente da República deixou a sede do governo. Abandonou o governo. Assim sendo, declaro vaga a presidência da República. Eu voto com a fé golpista! A ala favorável ao golpe obteve a vitória consumada e no dia 2, a Marcha da Vitória. Nela, Carlos Lacerda foi celebrado em noticiários, revistas e por todos favoráveis à intervenção militar, sendo dela o maior líder. Capital até a Praça Justo Sermão, ponto final da grande concentração cívica. Milhares e milhares de pessoas vieram para as ruas para participar ativamente da grande manifestação pública de repúdio àqueles que queriam inverter a ordem e a disciplina das coisas tão intimamente ligadas à família brasileira. O entusiasmo cívico do povo ficou evidenciado nessa manifestação,
e serviu para demonstrar àqueles que ainda alimentam esperanças vãs de que o Norte está com a democracia legal. Lacerda, então, já se preparava para concorrer a presidente. No imaginário popular, ele havia impedido uma iminente revolta comunista. O Brasil saiu de uma fortaleza vermelha e vai entrar agora no seu sonhado Castelo Branco. A pergunta é muito boa, mas eu preferia traduzi-la em termos concretos. Acredito que tenhamos saído da desordem para a ordem, da tirania para a liberdade, da corrupção para a integridade, da desonestidade para a honradez, da inércia para o trabalho, da indolência para a ação. Através do Congresso, Castelo Branco assume interinamente o governo. Declaro empossado na presidência da República dos Estados Unidos do Brasil, Sua Excelência, o senhor Humberto de Alencar Castelo Branco. Defenderei e cumprirei com honra e lealdade a Constituição do Brasil. Caminharemos para a frente com a segurança de que o remédio para os malefícios da extrema esquerda não será o nascimento de uma direita reacionária. Para a grande decepção de Lacerda, os militares não cumpriram a promessa e as eleições não foram feitas. Lacerda se viu proscrito, se tornando então um crítico da ditadura. Em 66, Lacerda se uniu aos seus antigos rivais, Juscelino e Jango, na tentativa da redemocratização, a chamada Frente Ampla, que em 68 foi proibida. Depois disso, foi preso e caçado. Entrou para o ostracismo, cuidando de suas empresas. Morreu em 1977, de infarto, em circunstâncias suspeitas. Alguns meses depois, morreram também JK e Jango. Deixou a esposa, Letícia, e 3 filhos, sem realizar seu sonho de ser presidente do Brasil.